vou cometer um infanticídio. Cale a boca! 11 horas e nem pode dormir. Logo vi que era coisa do Janjão. Tão grande, tão bobo. Você devia ter vergonha. Não chateia, pai. Manda a bola de uma vez. Manda a bola. Não chateia, pai. Manda a bola. Não sabe dizer mais nada. Você ainda vai ver o que dá essa mania de atleta. Ah, cada um com a sua mania. Deixa de ler no lenço, tá fora, manda a bola. É, joga essa bola. Devolvo somente se o Janjão voltar logo pra casa. Tá bem, já vou. Vamos. Vamos jogar a bola, senão arrebentamos com tudo, hein? Arrebento coisa nenhuma. Promete acabar com o jogo e não fazer mais barulho? Promete! Cambada! Atenção! Pra Janela Maria, que é dia, são 8 horas e o sol já raiou. Os passarinhos fizeram seu ninho. Faltava isso. E vocês ainda não tem nada que rir, ouviram? Vamos parar com a secretaria. Pera, Jorge, pedindo. Maria! Maria! Será possível? A senhora me chamou? E quem havia de ser a sua idiota? Não sei, tem mais gente nessa casa. Mas foi pelo seu nome que eu chamei. Mas... Vamos, bota essas coisas no lugar e trate de responder logo quando eu chamar. Mas eu não ouvi. É o cúmulo. Eu gritei 3 vezes, você ainda tem coragem de dizer que não ouviu? Eu estava cantando e só ouvi os gritos. Pensei que fosse com o patrão, a senhora vive gritando com ele. Grite, ninguém tem nada com isso, sua malcriada. Agora mesmo na feira, eu tive que gritar com o tesoureiro que quis me embrulhar no troco. E gritei com toda a força para que todo mundo me ouvisse. Não tenho papas na língua. E goela, você sabe muito bem que é coisa que não me falta. Ué, dona Isolina, está chovendo lá fora? Não percebe que o sol está de rachar? Então como é que está com a roupa toda molhada? Não se faça de engraçadinha. Já arrumou meu quarto? De que jeito o senhor está virando, não se levantou? Será possível? Já são mais de 11 horas e ele tem que estar na refeição ao meio-dia. Leva essas coisas para a cozinha. Será que ele esqueceu que as férias acabaram ontem? Agora ele vai ouvir poucas e boas. Aturar marido dentro de casa durante 20 dias é de amargar. Abra essa porta, abra! Promete não chegar perto de mim? Não seja cretino, que você é fora de tempo. Isso é conversa. Promete ou não promete? Prometo, mas abra de uma vez, ouviu? Olha, já tirei a cadeira, mas fica de longe, hein? Tá bem, abra. Então? Viu bem o que você me deu? Bem feito. Você disse atravessando em tudo que eu faço, não me dá uma folga? Eu, é? Você, sim. Não se aproxime, hein? Promessa é dívida. Já disse que de você eu quero distância. Pois eu também já estou ficando farto. Pois de você eu já estou farto há muito tempo. Graças a Deus suas férias terminaram. Não se lembra que tem que voltar para a repartição? Eu sei, só de pensar nisso fico todo arrepiado. Não há nada pior no mundo que ser pagador. É, não me olhe, não. Você pensa que eu vou olhar para esse físico de Tarzan? Tarzan não, Apolo brasileiro. Mas como eu ia dizendo, não há pior que ser pagador. A gente passa a vida lidando com milhões e vive sem tostão. Até que você pode se considerar um funcionário feliz. Não pode se queixar do seu ordenado. Pinóia. São 6 contos e picos para quem vive lidando com 1.000 e tantos contos por mês. Uma gota d'água no oceano. Não dá nem para tomar o gocinho. Depois, com a vida que levamos, é o mesmo que não ganhar coisa alguma. Tenho a impressão que em casa continuo na mesma função da repartição. Sempre pagando, pagando, pagando. Por isso mesmo, você é pagador classe L. Já sei, já sei. Palavra que ajuda me dá vontade de dar fora da repartição. Você está louco? Eu sabia que você ia dizer isso. Mas se eu fosse demitido... Tire uma desgraça. Hã? Felizmente, você tem mais de 20 anos de serviço e não pode ser demitido assim, sem mais nem menos. Pode e não pode. O fato é que eu estou a ferro e fogo com o diretor. E tudo isso por causa de um buraco. De um buraco? Pois é. Um maldito buraco no assoalho quase me deixa louco. Parece um olho. O olho da consciência que me persegue como se fosse criminoso. Você tem cada uma olho da consciência. Buraco no chão é passagem de rato e nada mais. É isso mesmo. Mas um dia me sinto camundongo e desapareço por ele. Você está maluco? Maluco ou não, caso que eu não posso ver mais o tal buraco. Já mandei mais de 200 papeletas reclamando. Aí o diretor infesou disse que não manda consertar coisa alguma. Cada vez que recebe uma papeleta, faz um barulho do inferno. Aqui não, o que você está procurando, homem? O suspensório. Você sempre desordeia. Pronto.
Só faltava o Caruso. Não comece a implicar com meus filhos, só viu? Só queria saber onde colocar esse maldito suspensório. Que me importa, que me importa, que vou deixar o telefone, vou bater a outra porta. Teteco! Ah! Abra a porta! Já vai! Abra logo, seu! E é? Você não viu os meus suspensórios? Sei lá eu de suspensório. Então deixa eu entrar. Não, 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 agora não pode ser. Estou ensaiando um samba que vou cantar num programa de calor. Ora, ensaia no quarto. A acústica do banheiro é que é boa. Ô, Jejão! E é, pai! Você por acaso não viu os meus suspensórios? Jejão. Que é, pai? Ah, Jejão, meu filhinho. Ei. Você não viu meus suspensórios? Oh, não, pai, eu sei lá dos suspensórios. Oh, meu Deus, eu deixei ontem no quarto. Olha meus suspensórios. Ora, não já tenha, pai, estou treinando, ora. É só o que faltava. Vejam só, como é que vou sair sem suspensório? Atenção, pai. Olha, menino, desce aí. Está bem, não precisa ficar zangado. Precisa aprender a não ser egoísta, não faz nada pra gente. Fiz você, já foi demais. Do arrependimento matasse? Ah, eu não pedi pra nascer, pedi? Não sei, não. Deve ter pedido muito. Você não faz outra coisa se não pedir? Ah, o que foi que eu pedi? Apenas alguns aparelhos de ginástica, mais nada. Halteres, pesos, extensores, remo seco, pouca coisa, 10 mil cruzeiros. Acha muito. A sala de ginástica do Lúcio custou mais de 100 mil pratas. Mas o Lúcio é filho do Tubarão e eu sou Barnabé descarado. Há muita diferença. Que culpa tem eu de ter nascido filho de Barnabé? Barnabé é vovozinha. Paterna ou materna? A ingrata Madalena. Hoje não tem. Teteco, vê se canta o fim e para com esse disco, hein? Pronto, já não se pode mais nem cantar nesta casa. É isso mesmo. A ingrata Madalena, hoje não telefonou. E meu pobre coração o dia inteiro palpitou. Que me importa, Miranda, que me você também faz parte da hora da peneira, hein? Vê lá, eu já fui gongada, agora eu sou do coroaco brasileiro. O senhor vai ver como vou brilhar. Eu preferi que você fizesse brilhar as panelas. Pode fazer pouco, mas que eu vou abafar no programa dos calouros. Aí se eu vou, seu Teteco vai ficar no chinelo. Deixa, Lero Lero, vá preparar o almoço. Dona Isolina disse que hoje não tem almoço. Então arruma um café com ovos quentes. Dona Laurita gastou os três últimos pra fazer esse shampoo. Hoje vão provar ela pra cinema. Essa menina só pensa em bobagens. Bobagem nada. Na primeira chance, vou deixar a Tônia Carreiro com complexo. Besteira. Besteira nada. Ah, se eu também tivesse uma chance. Vá atrás da chance pra ver se o jacaré não te abraça. Vá preparar o café depressa. Não sei por que inventaram o café. Só pra dar trabalho pra gente. Vá, vá, vá. Lá, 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 lá. Viu só a classe da mamãe, hein? Mamãe, olha pra isso. Cuidado, velho. Esse troço aí de chamar é 80 pratas. Eu paguei, não é? O senhor ainda acha coisa que a gente precisa e ainda quer quebrar. O que foi que aconteceu, Jejão? Foi papai que caiu. Bateu com a cabeça na quina do banheiro e quase quebrou o meu aparelho de barba. Sempre precisa banado dentro de casa, Taveira. Toda vizinhança já comenta a sua falta de móveis. Papai, não se esqueça dos meus potes de creme e do dinheiro pra maquiagem do cinema. Tá bem, vou ver se dou um jeito. Tem que dar. E os meus discos, papai, vê se hoje não esquece, hein? E o batente? Injetou o senhor. Será que meus filhos desejariam começar um batente ainda hoje? Aquiles! Quem é a Isolininha? Eu já lhe disse que nós não devemos negar nenhum estímulo aos nossos filhos. Claro, nós devemos estimular a vadiagem. Coitados de vocês com esse pai. É isso mesmo, mamãe. Papai não sabe que é o ideal. Sei sim, como é que não sei? Ideal a gente ficar marmanjo sem fazer nada, dando burro de carga pra sustentar a malandragem. Mamãezinha, você acha que o papai tem razão? Não, minha filha. Seu pai não tem, nunca teve e nunca terá razão nessa casa. Pelo menos enquanto eu for viva. Ele é que devia se esforçar, ganhar mais para dar uma vida decente aos seus filhos. Isso. Salário, não ganho nada e não saio de miséria. Ai, ai, meu Deus. Está vendo, mamãe, como é que dá confiança que a senhora diz? É, ainda tem coragem de cantar. Não perca o entusiasmo por causa desse velho borocochô. Vocês nasceram mesmo para as coisas elevadas, para a glória. Falar em glória, quer me arranjar um cafezinho? Vai, vai trabalhar, seu asa negra. Com você não há mesmo nada a fazer. Maria, vamos com o café? Já vou. Deixa aí. Vai abrir que dá seu laranjeira. Está bem. Bom dia, sua laranjeira. Entre. Vamos, Taveira. Já estamos atrasados. Bom dia, laranjeira. Escuta aqui. Esse café está queimando, viu? Que não aconteça mais isso. Ontem estava frio. O senhor nunca está contente. Será possível? O que é que há? Será possível sempre reclamando? Chego, viu? Não me faça perder a paciência. E não se faça de sonso. Oh, bom dia, seu laranjeira. Como vai a senhora? Muito bem, obrigado. E a senhora? Otimamente. Que isso, meu bem? Por que não tomou seu café? Está fervendo? Me queimou a boca? Maria! Maria! Agora ela vai ver. Outra vez? Maria, você não se corrige. Vai girar o café do patrão. Tá bem. Não, não, não precisa mais.
Estou atrasado. Até logo. Não volte tarde, querido. Não. Vou preparar um bom jantarzinho para você. Tá bem. Vamos, vamos. Ah, vou já. Até logo. Até logo só? O que é isso, querido? Com licença. Até logo mais, dona Isolina. Até logo, seu Laranjeira. Até logo. Que sorte a sua, Taveira, ter mulher e filhos tão carinhosos. É verdade. Para conseguir isso foi preciso mão de ferro. Não parece, mas na minha casa canta o galo. Cala a boca! Vem comigo, Laranjeira. Vou passar um corretivo nesses garotos. Imagino vocês que me acordaram com uma bolada na cabeça. Olhem, garoto. Outra vez com vocês. Amanheceu. Antes do sol sair, é lindo ouvir o cantar na mata Juriti. Quando vai amanhecendo nas campinas ou vaiada, bem longe vai vadimendo o carro pela estrada. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. E na colheita, a primavera, ninguém rejeita o trabalho que sempre te espera. Tudo só bem ligeiro pro terreiro atrapalhar, cantando alegre o carreiro vai pro cafezal. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. Ai, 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 a madrugada que passou não volta mais. Madrugada que passou não volta mais. A madrugada que passou não volta mais. A madrugada que passou não volta mais. Muito bem! Bravo! Bravo! Muito bem! E a repartição? Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, Taveira. Boa tarde, Cinderela. Tarde mesmo. 15 minutos atrasados. Isso depois de 20 dias de férias. A Cinderela, senhor. Não aceito explicações, dona Maria Candelária. Pronto, doutor Indalécio. Tenho maldade. Faça comunicação do atraso. Agora? Não, já. Mas, doutor Indalécio, está na hora do dentista. Mal começou. O expediente a senhora já quer. Está bem, está bem. Mande dona Noca fazer. Obrigada. Preste atenção aqui. Atenção. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dona Noca, o doutor Indalécio quer pra já, hein? Mas eu estou de serviço até os olhos. E eu com isso? Será possível que sou sempre a vítima? Eu é que não posso desmarcar a hora do dentista. Engraçadinha. Isso é pra quem pode. Era o que faltava. Até. A sua caixa. Muito obrigado. Não é possível. Ah, que vida apertada. Oh, até que enfim. Boa tarde, senhor Taveira. Boa tarde, Evaristo. Como foram as férias? Bem, bem. Aliás, mal. Porque acabaram. O senhor sempre previdente, hein? O seu paletó. Pudera, eu o único. E o raio do buraco ainda lá, a me venerar a vida. E tudo isso por causa dessa besta do diretor que insiste em não fechá-lo. Por favor, seu funcionário. Abre esse guichê, senhor Taveira. O que é que está esperando?
Abre o guichê. Pois não, doutor Indalécio. Seu funcionário, faz favor. O senhor deseja? Vim pagar meu imposto de solteiro, é aqui? Mas que é isso? Um rapaz tão simpático e com tanta mulher dando sopa. Mas eu não tenho sorte, não sei por quê. Então preenja essas fórmulas. Obrigado. Show, Tairone. O que que há? Tá faltando esse. Obrigado. Seu funcionário! Seu funcionário! Seu funcionário, por favor! Calma, calma! E ainda dizem que o arroz e feijão estão caros, hein? Não briga, seu funcionário! Há dois dias que estamos correndo em repartição para arranjar os papéis para fazer hipoteca. E daí? Só faltam os comprovantes dos impostos prediais. E depois? Eu não poderia regularizar isso rapidamente? Deixa eu ver. Um momento, vou me informar, hein? Depressa, sim. Saiba que aqui sempre se trabalhou depressa, viu? Que desaforo. Que horas são? Já estamos atrasados. Está tudo em ordem. Bem, falta algumas formalidades, não? Os senhores terão que ir à sessão de cadastro geral, guichê 7, primeiro andar. Daí apresentar um requerimento selado com 42 cruzeiros. Muito obrigado, muito obrigado. Não, esperem. Os senhores ainda têm que subir ao 24º andar para preencher os formulários. E depois voltar novamente ao primeiro andar para carimbar os papéis. Agradecido pela informação. Bem, ainda falta dizer-lhes que os senhores terão que ir à repartição de controle fiscal na Praça da Sé para carimbar os papéis novamente, né? Selar tudo com 480 cruzeiros. Um de educação, um de saúde. Mas não se esqueçam, hein? Saúde por cima e educação por baixo. E dois de taxa de embelezamento urbano. Puxa! Não se admire, não. É tudo muito rápido. E depois vocês voltem aqui e tudo estará resolvido. Fácil, né? Muito obrigado. Voltaremos logo. Tá bem. Está tudo pronto. Então volte amanhã. Obrigado, até amanhã. Seu funcionário. Com sua licença. Sim, senhor. Um cafezinho nunca fez mal, Laranjeira? E depois desse trabalho todo? Ô, Laranjeira, eu preciso falar com você. Seu Taveira? Ah, não. Depois. Se o senhor me permite. Eu preciso falar com o senhor um assunto muito importante e delicado. Pois não, fale. Aqui não. Se o senhor não se incomodar, eu irei à sua casa hoje à noite. Como quiser. Mas se você quer falar agora... Não, seu Taveira. Prefiro a noite em sua casa. Digamos entre 9 e 10. Pois não, você é que manda. Então, até a noite. Mas... Não, já disse. Em sua casa. É melhor. Será possível? Cafézinho, bate pá. Esse pessoal é de amargar, senhor Indalécio. Nunca vi gente mais vadia. Não tem mesmo vontade de trabalhar. Meu Deus. É incrível. Total, 22,50. Eis aqui. Não, tem mais ainda. IAPETEC, 3,20. ETAPEC, 4,50. PETAEC, 6,60. Imposto único, 7,90. Aumento sobre imposto único, 7,50. Taxa sobre aumento do imposto único, 12,20. Total, 99,50. Tem 100. Não tenho troco. Serve um selo? Não. Selo não. Muito obrigado. Obrigado, senhor. Olha aqui, seu funcionário, por favor. O que é que há? Eu já estive lá na Praça da Sé, mas lá ninguém sabe onde se trata. Dá licença. Ei, nosso amigo, a fila é lá atrás, por favor. Por favor, não, a fila é lá atrás. Deixa ver. É, tá tudo ótimo. Acabou o expediente, só amanhã. Mas, meu caro senhor, por favor, temos de fazer hipoteca amanhã cedo sem falta. Senão vamos à falência. Se quiser, reclama o diretor. Já disse, o expediente está encerrado. Desmaiaram, preciso chamar assistência. Não, aí precisa guicho. Olha, em todo caso, o telefone fica lá embaixo. Obrigado. Lá está o buraco me olhando. Será possível? Todo dia eu tenho que fazer uma reclamação. Dona Diva, dá-me licença de usar a sua máquina? Pois não, à vontade. Muito obrigado. Querendo papel, está aí. Sim, senhora. A senhora sempre é gentil, hein? O senhor merece.
Vamos embora, Taveira. Já estamos todos prontos. Só falta você. Espere, já vou. Reclamação número 278. Excelentíssimo senhor diretor. Pela 278ª vez, tomo a liberdade de solicitar a esta direção as providências necessárias para o conserto do assoalho, a fim de ser fechado um buraco que há vários anos me atormenta. Assinado, Aquiles Taveira. Como é, Taveira? Vamos ou não vamos? Momento. Mais uma reclamação? Que remédio. Dessa vez vou entregar em mão. E vou entrar sem bater, hein? Cuidado, Taveira. Olha que o diretor... Diretor! Pra mim não tem diretor. Você vai ver. O que foi que ele disse a você? Abaixa a papeleta. Vamos, o que foi que houve? Não é nada, não. Na rua, conto. Conte agora, vamos. O que foi? Não houve nada. Que isso? Desde quando se entra na minha sala sem bater? Saiba que já estou farto das suas reclamações. Nem se pode trabalhar em paz. Será possível? Sabe, meu querido, eu teria preferido morrer a ceder os seus desejos. Nunca pensei que teria sido capaz de chegar a este ponto. Cair tão facilmente. Ah, se o papai soubesse do nosso filhinho. Eu não sei o que aconteceria. Oh, não. Não chores. Não sabe o quanto te amo. Por que me tratas assim? Não sabe ser a única razão da minha existência? Oh, não. Não te deixarei partir. Prefiro morrer. Não é assim. Mais ênfase. Ah, se o meu pai soubesse do nosso filhinho. Eu não sei o que aconteceria. Hã? Alô, papai? Que mania é essa você dizer alô pra todo mundo? Pra telefonista? Ora, deixe disso, papai. O senhor não sabe o que é ter glamour. Ter o quê? Glamour. Pois é. Como o senhor é ignorante, não compreendeu ainda que se trata dos diálogos do teste cinematográfico? Poxa, que susto que você me deu. Mas em todo caso, vou acabar com essa mania de ser artista de cinema. Mas, papai, seja bonzinho, seja. Não começa a chalerar, hein? Mas, papai, depois de amanhã eu tenho que fazer o teste. Me convidaram para ser estrela de Labaredas de Paixão. Labaredas de Paixão? É filme mexicano? Não, Prata da Casa. Mas não de Casa de Família. Por quê? Com esse título só pode ser em pró para menor de 28 anos. Que tolice. Arte é arte. Labaredas de Paixão. Muito bonito. E quando é que você vai ganhar com isso? Publicidade, experiência e chance. O papaizinho vai ter que me comprar alguns vestidos. Que vestidos? Os da fita. É um de baile. Que mais? Três de passeio. É só? Só. Mais nada? O resto é bobagem. 8 pares de sapatos, 2 caixas de maquiagem e táxi para me levar ao estúdio. É muito, não é? Não. Podia exigir que eu pagasse o diretor, os outros artistas. Então você me acha um cara de idiota, pensa que eu sou cretino? Oh, que decepção. Nunca pensei que meu pai fosse contra a arte. Eu sou um gênio incompreendido. Tá bem. Pode ir para suas labaredas, mas não me joga nesse fogo, não. Será que o maluco aqui sou eu? Que tal, pai? É um fracasso. Palhaço, só não quer nada com o trabalho. Não é que não queira, é que não posso. Atleta que trabalha perde a forma. Então vou te dar forma. Só faltava isso. Ô, Caruso, pare com esse disco. Você é engraçado, papai. Não vê que eu preciso ensaiar? Hoje é meu dia no programa de calouros. O primeiro passo para a glória. Primeiro passo para a loucura. Resmungando outra vez, será possível? Ah, Miss Valina, estamos no hospício. E pior que os loucos são os nossos próprios filhos. Pobres crianças. O quê? É isso mesmo. Pobres crianças, cheias de novos ideais que não podem realizar. Eu, pelo menos. Não pedi a sua opinião. Eu só queria ver nossos filhos trabalhando. A Laurita, por exemplo, podia trabalhar numa loja elegante. Virgem, que horror! Francamente, papai. Laurita, uma queijeirinha? Ela que já é quase um ídolo dos fãs? E o Janjão, para curar essa maldita mania de ser campeão,
Poderia trabalhar numa casa de artigos e esportes. Trabalhar entre bolas e raquetes seria um suplício de Têntalo. Vai me dizer que o Tetec também não podia vender discos e vitrolas? Quem, eu? Cala a boca. A verdade é que são três malandros, três inúteis. Você não tem o direito de injuriar os meus filhos. Tá bem, tá bem. Afinal, hoje não se janta? Nós já jantamos. Ninguém mandou você ficar na rua conversando fiado. Fiquei 2 horas na fila do ônibus. Sempre a mesma desculpa. Maria! Maria! O que que há? Não sobrou nada de jantar. Sobrou um bife que ficou meio solado. Pensei que fosse carne de pescoço. Maria, traga depressa esse bife. Pai, eu estou precisando de gás para comprar um calção. Vou participar no campeonato de estilo no mergulho. Agora só me faltava o mergulho. Não há mais dinheiro, meu caro. A vaca não dá mais leite. Se eu fizesse um serão na repartição ou arranjasse um serviço extraordinário, era bem bom, não era? Do extraordinário. A mãe disse que o senhor, em outros tempos, já foi guarda-livros e bem que podia arranjar umas escritas avulsas no comércio. Escritas? É. O que é isso? Jantar. É só? Para quem chega atrasado, está muito bom. Olha aí. Até o bife não quer nada comigo. E depois de tudo isso, ele me fala um escrito. Por que não vai ser guarda-livros? Guarda-livros? Ah, não diga bobagem. Mas, papai... É isso mesmo. Mas vocês pensam que eu vivo? Já estou cansado de passar rifas de relógio e outras bugigangas. Meus colegas já fogem de mim. E para que tudo isso? Para sustentar as manias de 3 vadios que não criam nada para o trabalho? Está bem, papai, está bem. O senhor é um homem que não sabe o que é ter um campeão, uma estrela e um cantor na família. Mas não faz mal, pode ficar com o seu dinheiro. Ficar com o quê se vocês gastaram tudo? Já disse, guarda o seu dinheiro. Nós saberemos triunfar, apesar de sua indiferença. Inimigo dos esportes e da vida. Tem razão. Essa família não tem mais jeito. Viu? Maria, depressa, venha cá. Vocês ficam aí conversando fiados, os vizinhos já estão chegando para ouvir o Teteco. Leve isso para lá. Não, tipo, espera aí. Leve essas coisas lá para cima e traga o Robert, seu pai. É, vocês dois venham me ajudar a receber. Isso é hora de depressa, visita. Papai. Boa noite. O senhor deseja? O senhor Taveira está? Está. O senhor quer entrar? Por favor, sim. Então entre. Aquiles, aqui está um rapaz querendo falar com você. Ah, é verdade, eu tinha me esquecido. Boa noite. Boa noite. Angelina, esse aqui é um colega de repartição. Prazer. Minha senhora. Procurem falar depressa. Você sabe que estamos esperando visita. Ah, tem uma idade, tem uma idade. Aqui eu vou fazer a apresentação. Meu filho Teteco, prazer. Janjão, prazer. Caçula. Encantado. Minha filha Laurita. Exato. Laurita. Rapaz, você chegou, entrou e atracou? Que pouca vergonha é essa? É por isso que eu vim, seu Taveira. Laurita e eu... Ah, quer dizer que esse é o rapaz que você me falou, Laurita? É sim, mamãe. Ah, venha. Venha sentar-se, senhor. Evaristo. Evaristo Coelho. Ah, esteja à vontade, seu cabrito. Coelho, mamãe, coelho. Quer dizer que o senhor é colega do Aquiles? É sim, mamãe. Mais um Barnabé na família. E que letra o senhor é? Letra K, senhora. Caile, menor e penacho. O senhor ainda tem que dar alguns pulos, hein? É. Ah, estou chegando. Ah, são vocês? Boa noite, entrem. Entrem, entrem, à vontade, à vontade. Não faça demora, entrem. Maria, traga as cadeiras. Boa noite, entrem, entrem. Eu queria lhes apresentar aqui o senhor Caolho. Coelho, ah, desculpe. Evaristo Coelho. E esses são nossos amigos e vizinhos que vieram para ouvir a estreia do Teteco no rádio. Muito prazer. Seja à vontade, não faça cerimônia, à vontade. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Muito prazer. Boa noite para todos. Ô, Teteco, você ainda está aqui? Ah, não tenho pressa. Eu tenho uma Cadillac me esperando aí fora. Vai logo, rapaz, que hoje é o dia do teu grande. Isso eu não tenho dúvida. Bem, já vou andando. Boa noite para todos. Boa noite. Albertino. Que é, Teteco? Vem comigo. Preciso falar com você. Com licença. Boa noite. Boa noite. Estou emocionada, Teteco. Vou rezar pelo seu irmão. Muito obrigado. Você é muito boazinha, mas eu preciso dizer uma coisa. Alguma queixa? Não, não, não é isso aqui. Nosso amor não pode mais continuar, sabe? Você é pobre, eu também sou. Vida de pobre é uma desgraça. Quando a gente se gosta, isso não tem importância. E depois você não vai ser pobre a vida inteira. Você vai ganhar muito dinheiro no rádio e outro emprego qualquer. Para viver vegetando como papai? Para sermos felizes. Não, não, não pode ser. Mas Teteco? Não, Bertina, entre nós está tudo acabado. Eu estou começando uma nova carreira, uma carreira difícil. Preciso da minha liberdade. Mas... Não, não fale mais, estou atrasado. Adeus. Alô, Regina. Precisa falar. Já sei, eu estou atrasado. Você sempre chega atrasado. Saiba que não costumo esperar. Geralmente os outros é que esperam por mim. Você tem razão, Regina. Mas é que me aconteceu o diabo. Você nem queira saber. É, né? Eu tive que me explicar. Você tem razão, Regina. Mas é que eu estava decidindo aquela parada com a Albertina. É, mas comigo a parada é muito mais dura. Eu sei, Regina. Você mesmo de amargaça. E afinal, decidiu? Sim, mais ou menos. Você sabe, Albertina é muito boazinha. Eu fiquei com pena dela. Ah, ficou com pena dela? Pois então você vai descer. Quê?
Mas, Regina... Deixa, eu já disse. E vá a pé se quiser. Regina, não brinque. Eu estou em cima da hora. O programa começa daqui a pouco. E o que é que eu tenho com isso? E depois eu acho até que já começou. Quer ver? Puxa, você é ruim, hein? Veja, já começou mesmo. Regina, por favor, vamos embora. Deixei a minha carteira em casa, eu não posso tomar táxi. É, essa história de esquecer o dinheiro em casa é muito... Você esquece sempre? Olha, quando deixar de vir aquela suburbanazinha, então pode andar no meu automóvel. Agora desça. Antipático, idiota, interesseiro. Quero ver o teu grande êxito, imbecil. Prossegue este programa com a chamada do calor número 22. Número... Tá? Então vamos chamar o número 23. Espere! Eu cheguei agora. Eu sou o 22. Puxa, atrasado, hein? Como é que o senhor se chama? Teteco Taveira. Teteco Taveira é o candidato que se apresenta agora. Uma salva de palmas para ele, auditório. Obrigado. Muito bem, muito bem. Como é que o senhor se chama? Teteco Taveira. Taveira ou caveira? Caveira. O que quer dizer Taveira? Mas o senhor não tem caveira de burro, tem? Não, senhor. O senhor quer cumprimentar o público? Sim. Distinto auditório, eu dedico essa minha primeira audição radiofônica a todos os meus amigos do bairro. Senhor Taveira, o que, é que o senhor vai cantar, hein? Vou cantar o bolero Fatalidade. Então comece logo. O que, é que houve? Mais uma oportunidade. Regional? Fatalidade. Pois é, senhor Teteco. O senhor está bom é para dar o teco. Foi a fatalidade. Pronto, já chegou no caminho da glória. Outra vez. Maria! Maria! Pega! Não só surda, não precisa gritar. O que que há? Esse café está frio. Não aguenta mais isso, hã? Onde o senhor disse que estava quente demais? Mas hoje está frio. Leva essa porcaria. Está bem. Na. Tchau, pai. Vem cá, meu filho. Vem cá. Vamos ter uma palestrinha. Vamos, sente aí. O que é que o senhor quer? Modos, hein? Em primeiro lugar, modos. Modos é coisa do seu tempo. Não se usa mais. Estamos na época da violência. O que não se usa mais é vergonha. Saiba com seu pai. Ah, já sei, já sei. Vergonha é a única herança que meu pai vai me deixar. Se tivesse vergonha, não fazia o papelão que fez ontem. Que papelão? Ainda pergunta? Ontem no rádio. Ah, não gostou? É muito divertido. Qual é seu nome? Teteco Taveira. Vamos, seu Taveira. Mostra que não tem caveira de burro. Uma beleza. O senhor diz isso porque não tem senso of humor. Tem o quê? Senso of humor. Não vem de francês pra cima de mim que não adianta, não. Inglês. É a mesma coisa. Você que não tem senso de responsabilidade expondo a família o ridículo. Ridículo é andar sempre pronto. Isso é que é. O que você fez com a Albertina? Deixou a coitadinha chorando? Nada, só deu fora nela. Que remédio. Arranjei uma granfa cheia da erva. Cadillac, rabo de peixe. Que vergonha. Tem que pensar no futuro. É o fim do mundo. Ó, Taveira, vamos começar desde amanhã cedo. Será possível? Sempre reclamando. Deixe seus filhos em paz, viu? Vamos, Teteco. Não ligue. Não dê confiança para seu pai. Ah, papai sempre reclamando, não. Mas eu acho que é isso que me azara a vida. Ah, meu filhinho, não fique triste. Vamos. Vá se divertir. Ah, que no trabalho pensa o papai. Tchau, papai. Você é sempre do lado deles, não? É claro. Pois ele sempre tem razão. Você que é uma asa negra. O Teteco fracassou no rádio ontem por sua culpa. Por minha culpa? Por sua culpa, sim. Parece louca. Que culpa tem esse Leotal que já nasceu gongado? Você quer dizer que ele não sabe cantar com aquela voz? Pode, tá com a rachada. É sua má vontade que dá azar nas crianças. Azar, não é? Azar, sim. Se é assim, não me amole, pedindo para ouvir rádio da solista dos seus filhos. Pois vá se preparando para levar a Laurita ao estúdio amanhã. Isso aqui não. Não vou nem morto. Você sabe que eu teria preferido morrer a ceder os seus desejos. Ah, se o papai soubesse do nosso filhinho. Do nosso filhinho. Eu pulei uma frase e eu sabia todo o diálogo direitinho. Olha, minha filha, você está muito nervosa. Reze uma Ave Maria que tudo sairá certo. Ave Maria cheia de graça. Nossa filha é muito natural, não é mesmo? É muito natural, expressiva. E com a memória que ela tem? Terá um grande êxito, não é mesmo? Tenha dois, Olina. Você sabe que eu teria preferido... Viu? Esqueci tudo outra vez. Ave Maria cheia de graça. Laurita Taveira pronta para o chefe. Ave Maria cheia de graça. Venha, Taveira. Gostaria de saber por que, que essa tal de Laurita ainda não chegou. Eu estou aqui. A senhora não sabe que um diretor não pode esperar ninguém? Desculpe, eu vim logo que me chamaram, vim correndo. Isso é o cúmulo, isso é o cúmulo. A senhora ainda acha que está com razão. Eu, mas eu não disse nenhuma palavra. Tá bem, vamos. Assistente, visor, pronto, diálogo. Você sabe que
Não é para olhar aqui, não. Diálogo, senhorita. Você sabe que eu preciso... Para que o senhor desmutou? A senhora ainda não sabe que no cinema tudo se faz com calma. Calma! Iluminador, mais luz! Levanta um pouco. Mais um pouco. Tá bem. Edgar, já posso? Um momento. Vamos, vamos! Não se mexe. Vamos! A maquiagem está pronta. Alarga em 5.000. Ok. Não, por favor. Laurita. Laurita Taveira. Laurita, chega. O som está pronto? Tá. O quê? Eu estou falando com a minha senhora. Ah. Está pronto. Câmera. O senhor chamou? Teste, Laurita, primeiro. Ação. Já disse ação. Ave Maria, cheia de graça. Amém. Cortam, cortam. Essa menina enlouqueceu. Bonito, não? Ontem o Teteco, hoje é Dorothy Lamour. Cala a boca. A culpa é sua. Eu já sabia. É claro. Você faz guerra de nervos contra os seus filhos. Tá certo. E por isso mesmo não vou a mais lugar nenhum. Isso é que você pensa. Amanhã mesmo vamos ver o Jejão no campeonato de salto. Nem pense nisso. E você sabe, comigo não se brinca. Quando eu digo não, é não mesmo. Aguarde agora a chegada do trampolim do quarto concorrente, Jean-Jean. Agora você vai ver. Já vi tudo. Você precisa arranjar uma empregada melhor. Taveira. Há muitos anos não almoçava fora de casa assim no domingo. É pena que eu não pudesse oferecer um almoço melhor. Eu já não suporto mais a boia desta pensão. É porque você não conhece os bifes da Maria. São de morte. O almoço estava ótimo. Comi pra valer. Ora, seu Taveira, você está querendo ser gentil. Nada como uma comidinha feita em casa. Me acuda que lavar a comida. Taveira. Desculpe, eu esqueci de avisar que essa cadeira está escangalhada há muito tempo. Ora, mas você não tem do que estar falando assim. Eu sempre achei que Dona Isolina trata você com muito carinho. Essa qualidade ela tem. Sempre me respeitou diante das visitas. Ah, como eu gosto quando chega alguém. Isolina fica um doce. E por alguns momentos sou tratado em casa como se fosse o verdadeiro chefe da família. E não é por acaso? Nem por acaso. Taveira, você precisa de umas férias. Sim, para sempre. Como para sempre? Nunca mais ver e ouvir a minha mulher. Nunca mais aturar os desaforos dos meus filhos nem os bifes da Maria. Cada um tem que se conformar com seu destino. Destino é para os trouxas, os conformados. Por isso eu vou torcer o meu destino. Mas como? Ainda não sei. Fazer uma loucura qualquer. Vou tentar a sorte. Na roleta, talvez. Os cassinos estão fechados. É o que você pensa. No Guarujá tem roleta dando sopa o ano inteiro. E o capital para jogar? Aí é que é o momento de se ajudar o destino. Aproveita, Taveira. A vida é uma só. Dinheiro não foi feito para contar. Tira a barriga da miséria. Não seja bobo. Não faça isso, Taveira. Pense nos seus filhos. Você sempre foi um homem de bem. Continue trabalhando para a felicidade da sua família. Põe esse dinheiro no seu lugar. Vamos, Taveira. Ô, Taveira, não seja cretino. Trate de gozar a vida. Não seja burro. Lembre-se que da vida se leva somente a vida que se leva. Enche os bolsos e vá divertir-se. Isso, Taveira. Como se sente, mamãe? Não é possível. Meu marido, que sempre foi um homem de bem. Eu que o diga, Dona Isolina, eu que o diga. Mas como foi que ele chegou a fazer isso? Exatamente não sei. O certo é que ele abandonou o cargo sem prestar contas e na hora de fechar um caixa foi constatado desfalque. Até parece mentira. Um homem que sempre andou na linha. Pra mim, ele perdeu a cabeça. Meu Deus, que vergonha. Como é que ele chegou a isso? Dar um desfalque. Pelo amor de Deus, que ninguém saiba disso aqui na vila. Eu imagino o contentamento do chefe da repartição, não? Pois é. E o chefe, que já andava com raiva dele por causa do tal buraco do assoalho, aproveitou a oportunidade para se vingar. Oh, meu Deus, que horror! E de quanto foi o desfalque que ele deu? Sim, afinal, quanto foi isso? Vamos, diga. 50.000 cruzeiros e 40 centavos. Ai, 50.000 cruzeiros. E 40 centavos? 50.000 cruzeiros e 40 centavos.
Então isso é desfalque que se dê numa caixa de milhões de cruzeiros, seu Palerma. Só mesmo um imbecil como você. Mãe, acalma, sua mãe. Olha isso, Violina. Controle, calma, mãe. Desgraçado! Por favor, não se exalte, mamãe. Cretino. Calma, dona Violina. Querem falar comigo? Queremos saber do seu Taveira. Estamos tão chocadas. Os jornais já deram notícia? Não, mas a senhora sabe, essas coisas correm. Conte como foi, dona... Foi uma bobagem do Taveira, coisa sem importância. Então vocês acham que 50 mil cruzeiros é desfalque? Ah, em poucos meses de trabalho ele ganha isso. Lógico, se eu achar o dinheiro, eu trago para a senhora. Eu também faço. Ninguém da Vira deve saber, a senhora não acha? Para não ficar pedindo algum emprestado, não é mesmo? Deus me livre, dinheiro de desfalque é dinheiro do inferno. Pois é, mas nessas horas todo mundo quer fazer também o seu inferninho. Agora me ajude a evitar o escândalo. Por favor, voltem para suas casas, sim? Pois não. Precisando, conte conosco. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Pois sim. Ele para mim roubou 4, 5. Isso. Viram que o seu pai arrumou um escândalo. Todo mundo já sabe na vila. Ah, se eu te pego, seu sem vergonha. Miserável. Bom dia, bom, bom dia. Dia. Bom dia. Imprudente, não, não é contra isso pra mim, não. Eu vou explicar. Em todas as praias existem pessoas imprudentes que acabam morrendo afogadas. Agora comigo perto eu não moro, não, porque estou sempre preparado. Ah, não é por isso. Ah, isso aqui é uma maravilha. Um paraíso. Me faz lembrar muitas praias de Miami onde costumo passar as minhas férias. O senhor devia ver isso no verão. Ah, mas comigo não tem sensação. Qualquer época é boa. Vamos ganhar água? Nós vamos à piscina, o senhor gosta? Piscina? É. Já ganhei diversas competições de natação em piscina. Vamos? Vamos. Ah, socorro! Eu esqueci de falar! Eu não sei nadar! Socorro! Onde será que se meteu esse canalha? Sumiu de uma vez! Se ao menos tivesse enterrado algum no quintal, e agora, o que faremos? Não sei, eu e Janjão passamos a noite toda procurando e não adiantou nada. Onde será que se meteu esse palhaço? É inacreditável! Fomos à casa de todos os amigos de papai, mas ninguém nos deu notícia. Coitado do papai! O que será que aconteceu? Coitado, coitado nada. Dona Isolina, se a senhora prometer agir com calma, eu talvez possa dar uma sugestão. Diga! Eu aconselharia que todos nós fôssemos procurar o Taveira. Então o senhor sabe onde ele está e fica aí quieto sem dizer nada? Desde ontem que estamos quebrando a cabeça e o senhor... Calma, Dona Isolina, calma. Temos que procurar seu marido, mas antes a senhora precisa prometer... Prometa logo, prometa logo, prometa, mamãe. Prometo, prometo, mas onde é que ele está? Ele está em Guarujá, tentando a sorte na roleta. Talvez ainda esteja em tempo de salvar o dinheiro do desfalque. E do ordenado também. O bandido levou tudo. Teteco, vê se arranja a Cadillac da tal pequena pra gente buscar o pilantra de seu pai. Eu e Regina estamos brigados, mamãe. Depois com ela não adianta. De repente deixa a gente no meio da estrada. Então peço que ele deque do seu cais. Não é rabo de peixe, mas serve. Tá bem, eu já vou. É uma maravilha, hein? Dá pra nós, hein, mano? Será que ele teve a audácia de se instalar nesse hotel? Miserável, seu agarro. Então vamos logo ver se ele está... Não seja precipitada, não convém chamar a atenção. A polícia talvez esteja à procura dele. Seria melhor que antes o Teteco e o Janjão fossem dar uma batida na praia. É, mamãe, seu Janjão tem razão. Tá bem, vão e voltem depressa, nós esperaremos aqui. Tá. Até logo, mãe. Onde é que nós vamos, Teteco? Vamos pra praia. Manda a praia pra cá, rapaz. Ah, é? Então vamos pra lá. Essa do papagaio é muito boa, né? Meu Deus, que vejo! Vixe! Isso é que é vida, hein, Teteco? Ah, o velho não é nada trouxa. Bem que soube escolher o lugar. E dá um banho de mar, hein?
Desculpe. Pra aquela lá, pra loura. Boa. Oba. Boa. Pega. Chute, bem, chute, bem, chute. Eu não quero que ela me veja. É aquela jararaca que está na casa. Até o senhor, sua laranjeira, com efeito. Desculpe, dona Isolina, foi sem querer. Opa, boa, vai. Ai. Opa, tá, vai. Muito obrigado, muito obrigado. Obrigado. Senhor gerente. Pronto, senhor. Eu sou o hóspede do apartamento 150. Saiba, senhor, que eu conheço perfeitamente as hóspedes da minha hotel. Como por é? Isso não está preciso que o senhor me diga que morra no apartamento 150. Eu já sabia. Ah, mas errei. Eu moro no apartamento 190. Sabia que estava errado, mas não queria contrariar, senhor. Ele sabe muito bem que morra no apartamento 190. Então, o que deseja? O senhor sabe, eu sou casado. Lógico que sei. Então, o senhor gosta de gorjeta? Nós não costumamos receber, mas se o hóspede insiste... Ah, muito obrigado, senhor. Mas senhor falou de gorjeta? Ah, depois, depois, depois. Ouça, a minha senhora acaba de chegar. Se vier aqui... Pois não, mandarei subir imediatamente. Não, ao contrário. Se ela perguntar, diga que eu não existo. Mas se a gorjeta existe... Existe. Quer dizer que o senhor não esquece... O quê? Ah, sim, sim, depois, depois. Já conheço este depois. Estou nervosa, não posso mais esperar. Vamos deixar ele sair no hotel. Pelo menos voltem logo, hein? Ah, cala a boca. Ah, também até comigo. Dona Isolina, veja bem o que a senhora vai fazer, hein? Vim? Ah, senhor Aquiles Taveira, do apartamento 190. Sim, senhor, não se preocupe, não esquecerei. Não, não, não tenha dúvida. Como? Não, não, ainda não apareceu ninguém, mas... Desculpe, senhor. Um momento, por favor. Eu queria saber se o senhor Aquiles Taveira está hospedado aqui. A senhora disse Aquiles Taveira? Sim, senhor. Um minuto. Me desculpe, senhor Tavares, mas eu preciso dar uma informação. Aquiles Taveira. Taveira, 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 Taveira... Me desculpe, minha senhora, mas não temos nenhuma hóspede com este nome. Faça o favor de olhar novamente. O senhor nem viu direito. Calma, dona Isolina, calma. Não convém insistir. Eu não tinha lembrado. Naturalmente, ele deu outro nome. Ah, é verdade. Obrigada. Senhor, viu? Foi justamente o que o senhor ordenou. Seus pedidos são sempre uma ordem, meu caro senhor. Vim depois. Depois. Sempre depois. O Teteco e o Janjão ainda não voltaram? Ainda não. Aqueles malandros puxaram o pai, não prestam pra nada. Acho melhor procurar o Teteco e o Janjão na praia. Já estou farta de ficar aí dentro. Calma, menina. Então, falaram com o papai? Falamos nada. Aquele gangster deve estar com o nome trocado. É melhor esperar a noite. Será mais fácil encontrá-lo na roleta. Mia, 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 gato, você me aborrece com esse miau. Você está ficando chato, gato, você está ficando pau. Miau, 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 esse bichinho não me deixa em paz. Miau, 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 e vai miando sempre, sempre mais. Miau, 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 é de noite a fazer miau. Miau, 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 um dia me aborreço e lhe meto pau, tá? A senhora não joga mais? Perdi tudo. Ainda tenho duas, se quiser. Além de simpático e gentil. Muito obrigado. Toda a família é assim. Que número jogou? Número 2. Então, junte. Ah, ótimo. Eita! E eu tenho palpite para dar o número 4. Continua juntinho? Sim. Eu disse feito. Por favor, não mexer nas fichas. Ele é muito meu amigo. Preto, 2. Engraçado, deu 2, né? Deu 2. E pá,
hipócrita. Vai indo, apanha aqui mesmo. Deu dois. Bárbaro. Você vai vir em casa e quer andar atrás de brotinho. Deu dois. Calma. Deu dois. Muchacha, vamos a bailar. Vamos aqui, vamos já. Vamos esperar lá fora, Benzinho, ouviu? Fica boazinha assim. Tá bem, tá no hotel. Mas fique sabendo, quanto mais tarde, pior pra você. Olha aí. Brincando de esconder comigo, hein? Cínico, como é que você teve a coragem de fazer isso? Mocidade, Zolina. Mocidade, mocidade você vai ver em casa. Boa noite. Boa noite. Oi, papai! Veja, pegaram o velho. E como ele vem se espada. Dessa vez você não escapa, seu sem vergonha. Suba, Tadeira, estou mandando. Mas essa caranguejola? Isso vai andar pra trás. Suba, seu Tadeira, já disse. Ainda está com muita sorte de não ter embarcado no carro da Rádio Patrulha. Você está com muita sorte de não ter ganho na roleta, senão você ia ver que uma coisa ia mudar. Vemos, suba seu patife. Senhor Aquiles Taveira? Meu criado. O senhor está preso. Queremos acompanhar. Ótimo, vocês chegaram na hora, gato. Estou às suas ordens. Bye, bye. Você não perde por esperar. Laurita, enganaram o velho, você viu? Pois é. Apresente-se. Aqui está. Eu sou o Cabeleira. Muito prazer, seu Cabeleira. Nós temos. Sim, senhor. Você não está brincando comigo, não, tá? Não, senhor. Eu não gosto de brincadeira comigo, não, sabe? Sim, senhor. Muito respeito comigo, hein? Mas eu não faço com respeito, né? Acho muito bom. Pé de cabra. Um prazer. E esse aqui é o nosso... Meia-noite. Eu acho que o senhor está um pouco adiantado, não? Esse é meu nome. Já vou. Esse aí é o... Mestre. Ah, muito prazer. Como vai você? Vai bem? Bem, obrigado. Chega de passado. Bem, meu juiz. Acho que está na hora de fazermos a primeira gentileza. Que tal? Ah, mas não há necessidade. É, né? Tem razão. É, Pé de Cabra, vá buscar os talheres. Ah, não se incomode, não. Eu já vim jantado. Pé de Cabra, você não ouviu o que eu disse? É pra agora mesmo, seu juiz. Pra agora não, é pra já, seu zebra. Ora, o senhor se incomodar comigo. Mostrar os dentes pra mim também não adianta, não. Sim, senhor. É isso. Muito obrigado. Isso é seu. Ah, sim, senhor. É pra fazer a faxina agora, seu... Taveira. Ah. Aquiles Taveira. Sim, sim. Bem, Taveira. Bem. Sim, senhor. Então o resto pode tudo pra cama. Ah, sim, senhor. Os senhores me desculpem se eu levantar uma poeirinha assim. Ai. Chega de varrer. Vai dormir, seu trouxa. Mas os outros podem se incomodar. Deixa os outros pra lá. Vai dormir. Ah, muito bem. Oh, senhor. Oh, o senhor dá licença? Oh, muito obrigado. Posso falar? Pode. O senhor parece novo aqui. Parece. Não
pense que eu sou um desses malandros Coca-Cola que andam por aí. Sou batedor de carteira diplomado pela Escola Internacional. Então, diploma, é? Com certeza é por isso que ele respeita o senhor aqui dentro. Até que o senhor não tem físico, não é mesmo? Físico não é aqui, sim aqui. Todo homem é covarde, certo de que só ele tem medo. Se a gente mostra covardia, os outros se julgam fortes e abusam. Foi seu grande erro desta noite. Você devia ter reagido de cara, mesmo morrendo de medo. É, mas aí eu apanhava logo. Está enganado. Dessa forma que você apanha. Seja enérgico, reaja. O senhor fala em reagir porque não é casado com a Isolina. Não tem a família que eu tenho e não é funcionário público. Tá bem, mas lembre-se, nunca deve mostrar covardia. Bem, agora eu quero dormir. Boa noite. Boa noite. Obrigado pelos conselhos. De nada. É, meu Deus, hein? Vida folgada, hein? Olha o café. Vamos, vamos. Tomou. Ô, pilantra, vai buscar o café. É comigo? Sim, já disse. Vá buscar o café reforçado aqui pro Conde. Não viu o que eu disse? Não viu, senhor. Tá bem? Olha, eu no breakfast quero café com leite, pão e geleia. Morou? Se você quiser café, você mesmo vai buscar, viu? Ah, que é isso, seu coisinha? O quê? Tá perdendo medo, hein? Hã? Olha, tá querendo apanhar, hein? Apanhar coisa nenhuma, senhor. O quê? Mas vem, vem. O que é? Olha o pé. Não foge. Opa, o que é? Vou parar aí. Agora. Olha, vai levar a banda, gente. Vai levar você. Cuidado aí, hein? Vamos parar de dançar aí. Certo, pá. Vai cair, já? Cuidado, você vai machucar, hein? Põe a mão. E o que eu faço agora, hein? Dá nele coragem. É melhor você dar isso por acabado, hein? Não por mim, mas por você. Quem tá acabado, agora você vai ver. Vem! Mas agora que ele está com medo, fala grosso. O senhor não sabe com quem está boquejando. Ele é o falado rabo de arraia. Você. Ai mesmo, sou eu. É o rabo de arraia? Puxa. Conheceu o papudo. Isso, dá cabo dele aí, rapaz. Conhece. Comigo falou e eu não gostei? Palco meu. Que ó? Bestalhão, cara de mico. Esqueceu que eu sou nove dedos? Mas comigo vai ficar com 8. É, cuidado que eu já mandei 9 pro lado de lá, hein? É pouco. Já matei 14, só com a canhota. E com a direita comia. Ah, então é pra já. Opa. Cuidado, que assim você acaba matando o homem. 9 dedos já não dá mais nada. Rabo de arraia que deve ser o juiz. Isso mesmo. Viva rabo de arraia. Vamos deixar de chaleirismo. Pega esse traje e bote na cama. Rápido, hein? Você ainda está com medo, velho? Não diga nada. Se medo matar, você já está morto há muito tempo. Compensação, os outros estão com muito mais. Vejo 9 dedos. Bruno! Não, olha só o jeito dele. Não, não, não. Estou brincando. Taveira? Hã? Quem é Aquiles Taveira? Pronto. Visita para você. Visita? Mas hoje não é dia de eu dar audiência. Ah, vamos. Não se preocupe, dona Isolina. Fique calma que eu hei de dar um jeito de tirar o Taveira daqui. Queira Deus. Oh, Aquilito, Aquilito. Agora só Aquilito, é? Então, Taveira, tem sofrido muito. Horrivelmente. Isso aqui é pior que a Ilha Anchieta. Oh, você precisa sair logo daqui para cuidar de mim e de seus filhinhos. Filhinhos? Já estão todos mamados. Estamos sem dinheiro. Já tivemos que vender uma porção de coisas. Também o rádio? Não, o rádio ainda não. Então venda. Nunca pensei de chegar a esse ponto. E tem isso demais? Nada. Não é vergonha se vender no rádio, sobretudo quando esse rádio nos pertence e está pago. E depois, se você não quiser, não venda. Então não vendo? Não. O que é que eu vou fazer? Põe no prego. Mas isso é pior que vender. Pode se pôr no prego e depois vender a cautela. Ai, é uma tristeza. Pense um pouco. Já tive que vender todas as coisas do Janjão. Nunca pensei que fosse tão difícil vender um par de remos mecânicos e meia dúzia de halteres. Isso prova que nem todo mundo é cretino como o Janjão. Não lhe dou o direito de falar mal de meu filho. E logo quem? Um pai desnaturado que enxovalhou o nome da família com um desfalque vergonhoso. Saiba que com isso estragou também a felicidade de Laurita. Evaristo desmanchou a noivada. Disse que não quer nada com a filha de um ladrão, viu? Disse isso? Evaristo é um cachorro. Pobre Laurita. Então saiba que eu sou inocente. Você até assinou uma confissão? Ah, do jeito que eles me interrogaram, eu era capaz de confessar que eu era a mãe do delegado. Inocente? Então onde é que você botou 50 mil cruzeiros e o dinheiro do ordenado? Joguei. Sem vergonha. Ainda quer mentir dizendo que está inocente. Você jura que não arranjou outra mulher? Como? Você jura que está sendo fiel? Eu estou na cadeia, Isolina. Acabou o tempo. Faça as despedidas. Adeus, Isolina. Que te vaja bem, que não te pique o mosquito. Juízo, Taveira, juízo. Vou pensar.
Graças a Deus a água não manchou. Que isso, mamãe. A senhora nunca teve desses cuidados com o velho? É porque só agora reconheço a falta que ele faz. O pobre foi sempre tratado como um inútil, mas nunca nos faltou nada. Oh, Lito, volte. Volte logo. Volte, papai. Volte. Não teremos que trabalhar. É. Peteco. Dona Isolina, eu queria lhe fazer uma proposta. Que proposta? Para salvar o Taveira. Hã? Para salvar o Taveira, eu topo qualquer proposta. Hã? Desde que seja honesta, naturalmente. Dona Isolina, como a senhora sabe, eu tenho algumas economias e... Ah, oh, senhora, algumas economias, por favor, aqui. Laranjeira, nós sempre achamos a senhora um sujeito formidável. Oh, obrigado, Laurita. Senhora Laranjeira, sente-se aqui, faça o favor. Tenha vontade. Não, não, senhor. Não, aqui é muito melhor, senhora Laranjeira. Não tenha ganhamento. Por favor, sente-se. Seja à vontade. Bem, como eu ia dizendo, eu tenho algumas economias. Maria! Por que ainda não trouxe o café? Que café? Não é de café, não. É de poeira. Sou mal criada. Ah, por favor, dona Isolina, deixa o café. Eu já sou de casa. Eu faço questão é de ajudar o Taveira. Mas como? Se eu pagar a importância do desfalque, ele será posto em liberdade imediatamente. Não diga. É? Mas o senhor será mesmo capaz de fazer isso, seu Laranjeira? Só que há uma condição. Esse dinheiro eu não posso dar. Posso emprestar. Mas de que jeito nós vamos pagar? Pois é. Ora, vocês me receberão aqui como hóspede e assim eu economizarei o dinheiro da pensão. O que vocês acham disso, menina? Ah, é um golpe, mamãe. Não é má ideia. Com o papai solto, ninguém mais precisa dar tudo aqui dentro. Claro. Pois então está certo. Pode mudar pra cá, seu Laranjeira. Mas o senhor acha mesmo que consegue tirar o Taveira da cadeia? Não tenho a menor dúvida. Amanhã mesmo vou tratar deste caso. Mas aí estava encurralado pelos três camaradas que estavam armados até os dentes. Ah, não tive conversa. Dei um jeitinho e matei todos os três. A soco, a pontapés e a bofetada. Mas isso não é nada, não. Eu tive que ficar 4 meses no Mato Virgem. É pra não ser pego pela polícia, né? 4 meses? É. E de que é que você se alimentava? Ah, eu me alimentava de pato selvagem. Como é que você se arranjava se você não tinha arma? Ah, eu pegava o pato vivo. Pegava vivo como? Ah, eu vou explicar. Eu chegava na beira do banhado, né? Tem um canavial. Arrancava um, cortava numa ponta e cortava no outro. Aí me tirava dentro d'água. Põe um canudinho na boca e respirava. Quando passava o pato selvagem, eu pá, pegava ele. Aqui está Taveira? O que é? Visita pra você. Diz que eu não estou em casa. Como não está em casa? Será possível? Você podia dizer que eu tinha saído. Olha, você não vai embora que eu volto já, hein? Depois eu vou contar a do Leopardo. Vamos depressa na sala do delegado. Será possível, hein? A cadeira pode estar sossegada. Você não bota a mão, não, que eu sei sozinho, hein? 47, 48, 49, 50. Tudo em ordem. Aqui está o alvará. Muito obrigado. Seu delegado? Ah, aqui é. A Taveira está aqui. Ah, aproxime-se, aproxime-se. Ah, o que é a nossa verdade? Taveira, eu tenho uma surpresa para você. O quê? Mais um ano de cadeia? Não, eu cobri a importância do desfalque. Você está livre. Olha aqui o alvará de segura. Vagabundo, amigo urso. Quer dizer que eu tenho que ir embora daqui, seu delegado? Pode partir imediatamente. Já acertei tudo com o seu amigo. Ah, mas eu não fiz nada para merecer tal castigo. Seu delegado, deixa eu ficar mais um pouquinho. Mas o senhor gosta de ficar preso? Mas é lógico, meu velho. O único lugar onde ainda se pode gozar um pouco de liberdade é a cadeia. Não tem batentes, não tem filas, não tem chefes. Não tem a família para sugar o sangue da gente. Ah, é uma delícia. E depois tem o governo que me aloja gratuitamente. Me dá casa, comida e é o único lugar onde não cobra taxa nenhuma. Pela primeira vez na minha vida, me sinto verdadeiramente feliz e tranquilo. Sinto muito, mas não pode mais ficar aqui. A lei não permite. Puxa, sempre essa lei para atrapalhar a gente. Acompanho. Olha, eu vou, hein? Eu vou, mas vou contrariado, hein? Vai andando. Vai andando. Mas dentro de justificação, você errou. Eu soltei você na boa intenção. Você me fazer uma traição dessas. Foi para amizade, Taveira. Na amizade, você não sabe se significa para mim voltar para casa. Não significa coisa nenhuma, porque você vai encontrar uma outra família. Como outra família? Você vai encontrar sua mulher completamente mudada. Eu estava presente quando Dona Isolina fez o juramento diante do seu retrato de tratá-lo sempre bem. Agora sou eu quem vai tratar mal a todos. Quem volta não é o Taveira, é o rabo de arraia. Que isso, Taveira? Agora eu sou malandro e mal, e amigo de malandro é dinheiro. Sai do meu caminho. Eu só quis limpar o seu nome. Meu nome agora é Rabo de Arraia. Quer me conhecer melhor? Que isso, Taveira? Pinica, pinica. Funcionário público só a 10 metros de distância. Mas, Taveira... Pinica, pica a mula e vai andar para Fiacalo, hein? Barnabé. Você é ingrato, hein? Decidiu ser mal agora que todos queriam tratá-lo bem. Todos quem? Todos. O pessoal da vila, coitado, preparou uma grande festa para você. Festa? Sim. Agora receber a tira quem se aproximar de mim. Sim. Tiro sem revólver, Tá duvidando, é? É. Então, corre, senão eu te passo voo. Que isso, Taveira? Vai bala, hein? Isso. Olá, papai, quanto tempo, senhor. Como é que foi? O quê? Mas afinal, que carnaval é esse aqui, hein? Meu filho, você está com prestígio na vizinhança. O que eu tenho com isso? Vamos acabar com a festa já. Por favor, desculpem. Ele está um pouco nervoso, não é mesmo, Taveira? Que Taveira é esse? Taveira morreu.
Agora que está falando aqui é o rabo de arraia. Que horror! Que ó! Algum valiente que se queira pelear com outro valiente? Estou vendo que vocês são de juízo. Estou achando que é tarde demais, hein? Sim! Estão pensando que isso aqui é a casa da sogra? Calma, tá, mas sai daqui! Os vizinhos vieram só para festejar a sua chegada. É. Só por isso vou vencer minha mãe de bombeiro. Vamos embora. Dinheiro que o papai ganhou, vagabundo nenhum põe a mão. Que isso, pai? Sai daqui! Pelo amor de Deus, não vou ficar sentido. A prisão deixou o Taveira um pouco alterado. Bom, aproveito e lhe faço todo esse dinheiro roubado, viu? Meu Deus! Vocês viram o que esse grande homem arranjou? Vocês ainda não viram nada, mas vão ver. Isolina? Que foi, Taveira? Agora sou eu que pergunto. Como se comportou aqui na minha ausência? Papai! Menina, cala a boca, você não entende disso. Você andou pulando cerca por aí? Que isso, Taveira? Olhe bem pra minha cara. Quem vê cara não vê coração. Acerta o chinelo velho pro pé doente. Mas não se incomode com seus devidos fins, eu vou fazer as minhas averiguações. E vocês, seus pilantras, o que é que tem feito? Veja, ainda bem não chegou e já quer prestação de contas. Meu filho, é assim que você recebe o seu pobre pai? Pobre é filho de rato que já nasce pelado. Mas, papai... Não tem mais nem menos. Você já mudou de vida? Completamente, papai. Estou trabalhando. Vendendo enceradeiras. Trabalho interessante, não? Pior do mundo. Outro dia eu fui fazer uma demonstração e dei de cara com a Regina. Era a casa do irmão dela. Mas eu tenho uma solução para o seu caso. Ah, é? Diga. Em vez de vender enceradeira, você se transforma em encerador logo de uma vez. Ah. Dá muito mais. É, era só o que faltava. E você, seu miolo mole, ainda atleta? Agora pratico automobilismo. Sou chofer de um turco cheio da grana. Trate de ganhar o dinheiro, isso que interessa. Mas quando o senhor voltar para a repartição, eu vou poder fazer esporte de novo, não? Eu voltar para a repartição? Sim. Você pode voltar, sim. Tudo vai ficar como antes. Tudo não vai ficar como antes. Nega de batente comigo. Eu agora sou um homem desmoralizado e quero ver se com a vida pela perninha. Mas nós não podemos continuar nessa humilhação de trabalho. Humilhação? Mas o trabalho é formidável. Então por que o senhor não volta para a repartição, hein? Porque o trabalho é formidável. Para os outros, para os otários, para vocês. E agora quero ver vocês todos trabalhando, meus amados filhinhos. E por falar disso, você já perdeu aquela mania de ser estrela de cinema? Pois fique sabendo que eu continuo a trabalhar no cinema. Eu sou bilheteira do Cine Polo. Vocação é vocação, papai. Dá licença. Ô, Barnabé, você agora deu para me seguir, né? O que vim fazer aqui? Eu tinha que vir. Minha casa agora é aqui. Eu e a Isolina combinamos Isolina? Que... Isolina? Bem que desconfiava. Logo essa cara de flagelado. Você enlouqueceu? O seu Laranjeira agora é nosso pensionista. Pensionista? E paga? Paguei adiantado. Forneci o dinheiro para cobrir o seu desfalque. Todos os meses desconto 1.000 cruzeiros. É muito pouco, meu cara laranjado. Ô, Laranjeira, a partir de hoje a sua pensão será de 2.000. Mas tá vendo onde eu estava, só pagava 1.000 cruzeiros. Pois o preço aqui é 2.000. Se é que quer receber seu dinheiro. Quem mandou você tirar da cadeia um sujeito perigoso como eu? Agora posso até bater na minha mulher que ninguém se admira. Virgem! Mas no caso do Laranjeira, me deu uma ideia. Vamos, diga! Que ideia, papai? Neste momento solene, declaro dissolvida por decreto a família Lero Lero. Vocês todos já estão criados e desmamados. Não tem mais que viver à minha custa. Eu desituquei vocês. Fui mole, fui bom demais. Acabou-se. Declaro instalada desde agora a pensão Taveira. Ou melhor, a pensão Rabo de Arraia. Mas Taveira, a vizinhança... Não se meta. O gerente da pensão sou eu. Tabela para vocês três. 1.500 cruzeiros mensais. Mas, papai, aí fora eu posso viver muito bem com 1.000 cruzeiros. Então vou viver fora. Agora, para você, Teteco, pode haver um desconto. Desconto? Ótimo. Desconto 200 cruzeiros por mês se você me tirar a casa todos os sábados. Eu prefiro então pagar os 1.500 cruzeiros. Espero que de mim você não vai querer cobrar, não é? Você também vai pagar, sim, mas em serviços domésticos. E eu que o tirei da cadeia, agora me trata assim. Vá, faça um abatimento. Eu pensava que... Pensou muito mal. Nesta pensão não se pensa, viu? Aqui só quem pensa sou eu. Você é um mero pensionista. Não pense que é pensador. Maria! Alguém me chamou? O meu banho está na temperatura exata. Olha aqui. No meu contrato de trabalho, não consta que eu devo dar banho em homem. Está me entendendo? Escute aqui, se eu mandar, você vai dar banho até não perceber, ouviu? Está bem. Finalmente, nossos filhos estão bem encaminhados para a vida. Mais ou menos. Se não fosse aquele maldito desfalque... Maldito? Desfalque abençoado, isto sim. Se não fosse ele, nossos filhos seriam uns inúteis, incapazes de ganhar a vida. Mas, apesar de tudo, seríamos infinitamente mais felizes se não fosse essa mancha. Isolina? Que é? Você é capaz de guardar um segredo? Claro que sou. Jura? Naturalmente. Naturalmente não serve. Quero saber se jura. Juro, homem. Jura por quem? Palavra de honra. Não serve. Palavra de honra é uma garantia que se dá sempre quando se quer manter a palavra. Jura pelos nossos filhos. Serve? Serve. Mas é segredo só entre nós dois, hein? Já sei. Fale. Você acredite se quiser. Mas fique sabendo que tudo que aconteceu foi por causa daquele buraco. Que buraco? Ah, que buraco? Da repartição. Durante o expediente, ele me encarava como se fosse um olho de cego. Você não está bom da bola. Melhor do que você pensa. Todo dia ele repetia. Taveira, você é uma besta. Vive explorado pela família. Uma tropa de vagabundos. Coragem, velho. Reage. E daí?
Intimamente me revoltava. Um dia, porém, quando eu estava passando o elástico em torno de uma parte do dinheiro que sobrara, 50 mil cruzeiros, notei que o volume formado poderia passar perfeitamente pela sua abertura. Então me veio um desejo imperioso de empurrar o dinheiro no buraco para simular um acidente e obrigar o diretor a fazer o conserto que eu vivia reclamando. E lá se foi o dinheiro. Isso mesmo. Mas como ideia, puxa ideia, surgiu na minha cabeça outro desejo. Em vez de simular o acidente, eu simularia o desfalque. Seria demitido. E a minha família que se arranjasse enquanto eu folgava na cadeia. Você teve a coragem de fazer isso? De passar por ladrão sem ter roubado nada? De manchar o nome de seus filhos? Mas eu não sou inocente como você pensa. Preparei o meu golpe, não é lá muito honesto. Que golpe? Para começo de conversa, vou deixar dormir o dinheiro onde está durante alguns anos. Enquanto isso, eu fico nessa boa vida de dono de pensão. Até quando? Até quando me der na telha. Ah, então dou um jeito de alguém descobrir a gaita escondida, faço a caveira do diretor e movo uma ação contra o governo para receber atrasados e mais pernas e danos morais. É isso que você vai fazer sem demora. Ainda é cedo. Deixa acumular mais atrasados. Pense nos nossos filhos. Deixa o barco correr. Eu não estou perdendo tempo. Mais ano, menos ano, o governo tem que pagar todos os ordenados. Diretor de Isolina, abram! Abram logo! Que é, seu Laranjeiro? Está sentindo alguma coisa? Está vendo uma grande notícia. O que é, seu Laranjeiro? O que foi que houve? É verdade, o buraco. Mas tem que... Andy, fale. Mandaram... Mandaram o quê? Mandaram consertar o assoalho e encontraram dinheiro no buraco. Você está reabilitado, vai ser reintegrado. A sociedade cumpre hoje um inadiável, um indeclinável dever de justiça para com esta figura modelar de servidor público, o senhor Aquiles Taveira. Este paradigma amantíssimo de chefe de família. Aquiles Taveira. Garantia das instituições, obreiro eficiente da administração e orgulho de seus amigos. Vítima de uma abominável injustiça, o senhor Aquiles Taveira não esboçou um protesto, não ensaiou uma queixa, não proferiu um ai. Tudo conforme ele mesmo me declarou, para não entravar a marcha da administração. Que formidável exemplo de desprendimento! Que magnânimo cooperador quase perdíamos! Levando tudo isso em conta, o governo, reconhecendo a absoluta inocência de Vossa Senhoria e a sua integridade de caráter, tem o prazer de reembolsá-lo de todos os ordenados atrasados, indenizá-lo pelos prejuízos morais e materiais sofridos, com a quantia de 50 mil cruzeiros. Além disso, por não ter providenciado em tempo útil o fechamento do famigerado buraco, será imediatamente destituído o atual diretor, nomeando-se para exercer essas altas funções o senhor Aquiles Taveira. Aquiles, Aquiles, como eu estou orgulhosa. Obrigado. De você. Senhor Aquiles. Diga. Gostaria de dizer duas palavrinhas. Ah, perfeitamente. Oh, tem uma da querida. Meus senhores, tempo é dinheiro. Ou, como dizem os ingleses, time is money. E por isso estão todos convidados a voltarem às suas mesas de trabalho. E já, hein? Vão, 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 vão. Ah, vai direitinho para casa, meu amor. De hoje em dia tem muito o que fazer. Meus parabéns, seu Taveira. Tudo pelo bem da pátria. O senhor vai ver o que é trabalhar. Nasce muito bem, senhor. Obrigado, Taveira. Igualmente. Ao trabalho, hein? Ao trabalho, hein? Já disse, ao trabalho. Pois não, Taveira. Taveira não, sou o diretor. Dona Indalécio, muito cuidado comigo, hein? Escreva, por favor. Senhor ministro, de acordo com o parágrafo 4 do artigo 5 e da lei número 6... Da lei número... Número 6. E na qualidade de diretor do MNSEPP,
Requeiro a Vossa Excelência os 6 meses de licença-prêmio a que tem direito, depois de tantos anos de árduo trabalho em favor da nação. Assinado, etc, etc. Favor da nação. Só isso? É só, pode ir. Porque eu tenho que dizer 2 palavrinhas aqui aos meus amigos. Vocês viram o que o abençoado desfalque fez por mim? Diretor e 50.000 cruzeiros por um buraco. Mas se eu soubesse, eu arranjava 2. Aí eram 100.000 e talvez ministro. Vocês aí devem estar louquinhos para dar um desfalque também, hein? Mas olhem que isto é fita de cinema. E vocês podem se dar mal. Bem, agora, com licença, porque eu estou até aqui de serviço.